O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus: em verdade eu vos digo, quem não entra no redil das ovelhas pela porta, mas sobe por outro lugar, é ladrão e assaltante. Quem entra pela porta é o pastor das ovelhas. A esse o porteiro abre, e as ovelhas escutam a sua voz. Ele chama as ovelhas pelo nome e as conduz para fora. E depois de fazer sair todas as que são suas, caminha à sua frente, e as ovelhas o seguem, porque conhecem a sua voz. Mas não seguem o estranho, antes fogem dele, porque não conhecem a voz dos estranhos. Jesus contou-lhes esta parábola, mas eles não entenderam o que ele queria dizer. Então Jesus continuou: em verdade vos digo, eu sou a porta das ovelhas. Todos aqueles que vieram antes de mim são ladrões e assaltantes, mas as ovelhas não os escutaram. Eu sou a porta. Quem entrar por mim será salvo. Entrará e sairá e encontrará pastagem. O ladrão só vem para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Amém. Estamos no tempo da Páscoa e ainda celebrando, nos alegrando pela ressurreição do Senhor Jesus, que é também a garantia, a certeza da nossa ressurreição e da vida futura. Estamos também no mês de maio, que nós chamamos o mês mariano, em que nós procuramos homenagear de modo especial e carinhoso a nossa mãe, a Virgem Maria. Já estamos fazendo as peregrinações com a imagem peregrina, em preparação para o círio de Nossa Senhora de Nazaré. São diversos lugares que são visitados pela imagem peregrina, seja em nosso estado, seja em outros estados do nosso país. Sábado passado estivemos com a imagem peregrina visitando a cidade de São Sebastião da Boa Vista, na ilha do Marajó. Passamos a tarde naquela cidade, naquela paróquia. Fomos acolhidos pelos padres Tadeu e o padre Mateus, que como pastores se dedicam àquele povo, àqueles seus irmãos católicos daquela comunidade. Fomos recebidos, a imagem peregrina foi recebida com grande alegria, com muito entusiasmo, e foi uma tarde de oração, de louvor, em que as pessoas manifestam a sua fé em Jesus Cristo e seu amor para com a Virgem Maria. Que Deus, por intercessão da Virgem Maria, abençoe aquela comunidade, aquele povo fervoroso, e que muitas graças sejam derramadas para que sejam verdadeiros discípulos missionários que ouvem a palavra do Senhor e testemunham aos seus irmãos.
Hoje nós lembramos a aparição de Nossa Senhora de Fátima, ontem no santuário da paróquia de Nossa Senhora de Fátima, houve a procissão das luzes, como acontece todos os anos, ou procissão das velas. Um momento também muito bonito de manifestar a fé em Jesus Cristo, caminho, verdade e vida, e acolher o convite da Mãe de Deus. Façam aquilo que Ele lhes disser. A Virgem Maria, que nos convida à oração e à penitência, para que possamos alcançar a paz do mundo. O mundo precisa de paz. Nós precisamos de paz. A Virgem Maria recomendou a oração, a penitência, a conversão. E rezar o rosário, ou terço, como nós chamamos, todos os dias, para atrair as bênçãos de Deus. Portanto, não nos descuidemos da oração, porque a oração nos aproxima de Deus e nos faz pensar segundo o projeto de Deus. A oração nos transforma, nos converte, nos faz voltar o coração para Deus e desperta em nós o desejo de amá-lo, de observar a sua palavra e seus ensinamentos. E que nós queiramos sempre seguir o bom pastor que é Jesus. Ontem no Evangelho, Jesus disse: eu sou o bom pastor que cuida das ovelhas, dou a vida pelas ovelhas. E a leitura de hoje, que nós acabamos de ouvir do Evangelho, da proclamação do Evangelho, Jesus continua falando para nós, desta vez dizendo que Ele é a porta, é a porta do redil, por onde as ovelhas entram e saem, e que Ele, o pastor, também entra e sai. Quem não entra pela porta é ladrão, é assaltante. O pastor entra pela porta. E diz que ele mesmo é a porta de entrada e a porta de saída. Jesus, nós dizemos e repetimos, veio anunciar o reino de Deus, veio formar um povo para Deus. E ele foi enviado pelo Pai para constituir, para cuidar deste povo, para conduzi-lo para o Pai. Portanto, para entrar neste redil, que é o reino de Deus, precisa ouvir a voz dele, porque ele é a voz do Pai. O Pai fala para nós através do seu Filho Jesus. Por isso, nós que acreditamos nele, precisamos ouvir a sua voz, distinguir a sua voz entre tantas outras vozes, ter a intimidade com o pastor para segui-lo e não seguir um outro, o ladrão ou o assaltante, isto é, aqueles que não querem o bem das ovelhas, que não estão preocupados com a salvação, com o bem das pessoas, mas querem somente explorar, tirar vantagem. Jesus é aquele que é capaz até mesmo de dar a vida, foi capaz e deu a vida pelas suas ovelhas, sem buscar qualquer interesse ou vantagem para si. Ele sacrificou a si mesmo para o bem das suas ovelhas, ao contrário dos assaltantes, dos aventureiros, que não querem o bem das ovelhas, mas promovem, ao contrário de Jesus, não promovem a vida, mas a morte das ovelhas.
Jesus veio para trazer justamente a vida para as suas ovelhas. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Nós ouvimos no final deste trecho: eu vim para que tenham vida e tenham em abundância. Portanto, Jesus entregou a sua própria vida para que nós, suas ovelhas, tenhamos a vida. A vida presente e a vida futura. Por isso Ele é a vida e nós temos a vida se nós estivermos unidos a Ele, se nós optamos por Ele, se nós escutamos a sua voz. Somos convidados, portanto, a confiar no Senhor. Jesus não precisa provar mais nada para nós, como nós dizemos. Ele já provou o seu amor para conosco. Nós não podemos ter dúvida alguma a respeito deste amor que Ele tem para conosco. Ele quer nos conduzir para o bem, para a vida, não tenhamos dúvida. Mas, infelizmente, nós vivemos num mundo onde nós passamos por diversas tentações, e são muitas as propagandas, são muitas as promessas de vida, de felicidade que o mundo propõe. E se nós não estivermos ancorados em Cristo, nós podemos sofrer a influência e nos deixarmos arrastar por essas propostas de felicidade, baseadas nas coisas deste mundo, nas coisas materiais, ou até mesmo no gozo da vida temporal, e nos esquecemos das coisas eternas. Por isso que nós devemos estar sempre antenados, ou para usarmos uma palavra moderna, devemos estar sempre conectados com Cristo, com a sua palavra, senão nós vamos nos desviar, como ovelhas que se desviam do rebanho. E o fim é a morte, porque a ovelha, ela não é capaz de viver sem o pastor. A ovelha, ela alcança a vida, os bens, se ela é conduzida pelo pastor. E se ela está junto do rebanho, aquele que não escuta a voz de Jesus, aquele que não está inserido no contexto, na vida da igreja, da comunidade, se torna como uma ovelha desgarrada, que pode seguir um rumo contrário daquele para o qual Jesus quer nos conduzir, e encontrarmos não a vida, mas a morte. E nós temos então esse pastor que nos ama incondicionalmente, deu a vida por nós, e repete: eu vim para que todos tenham a vida e a tenham em abundância. A vida para todos, indistintamente, porque Jesus quer que haja um só rebanho e um só pastor, como Ele disse. Todos os povos, todas as raças, de todas as línguas, de todas as condições, somos chamados em Cristo a formar um único rebanho. Por isso nós somos chamados a superar os preconceitos, as barreiras que nós, humanos, na nossa condição de pecadores, colocamos. Nós ouvimos na primeira leitura como os cristãos de origem judaica achavam que o Evangelho de Jesus Cristo, a salvação, o reino de Deus eram destinados somente para o povo eleito e não para os pagãos. E Pedro tem essa visão em que Deus lhe revela que os pagãos também são convidados a fazer parte do povo de Deus e que devem tornar-se membros da comunidade fundada por Jesus Cristo, que é a sua igreja.
e que eles recebem o Espírito Santo do mesmo modo como os primeiros cristãos, como os apóstolos receberam. Portanto, não deve haver distinção, não deve haver preconceito. Uma vez que alguém se tornou discípulo de Jesus Cristo e recebeu o Espírito Santo, somos todos iguais, somos todos irmãos, nos tornamos todos membros da igreja, rebanho de Cristo. E, portanto, deve prevalecer a unidade, a comunhão. Todos discípulos missionários, seguindo o bom pastor que nos conduz para a vida. Portanto, irmãos e irmãs, procuremos cultivar entre nós a unidade, a comunhão, tiremos do nosso meio qualquer tipo de preconceito, seja em relação à raça, seja em relação à cor ou qualquer outra distinção que nós fazemos. Para Deus, Pai, todos são seus filhos e filhas. Todos aqueles que receberam o batismo são discípulos de Jesus Cristo. São filhos da Virgem Maria. Peçamos à Virgem Maria que continue intercedendo por nós, para que nós nos tornemos todos irmãos em Cristo, que todos nós realizemos o projeto de Deus, seu projeto de salvação, que Ele revelou através do seu Filho Jesus. E acolhamos o convite da nossa Mãe do Céu, cultivar a oração, a penitência, e nos convertamos para que vivamos a santidade a qual todos nós somos chamados e tenhamos a vida plena. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.